Olá pessoal, estamos aqui para apresentar agora o curso de Administração Financeira Orçamentária, AFO, né? A gente vai abordar hoje aqui Sistema de Planejamento e Orçamento do Estado de São Paulo. No curso, esse curso aqui que eu estou apresentando aqui, estou eu, Rodrigo Pereira Neves, né? Sou analista de Planejamento e Orçamento e Finanças Públicas do Estado de São Paulo, trabalho na Cefaz. No Centro de Normas Contábeis, né, Contadoria Geral do Estado. Tá aí meu telefone de trabalho, que é 11-3243-2299. E e-mail de trabalho aí é o rpneves@fazenda.sp.gov.br. Nesse curso, a gente vai ter como objetivo geral demonstrar o processo de formulação e execução do orçamento no Estado de São Paulo. Como público-alvo, né, temos os servidores do Estado de São Paulo, que atuam, né, direta e indiretamente na formulação e execução do orçamento estadual. Então, a gente estaria apresentando aqui a administração financeira orçamentária do Estado de São Paulo, né, como é feito o processo no orçamento do Estado de São Paulo. Temos aí como temas a serem abordados o sistema estadual de planejamento e orçamento, né, que vai ser essa aula durante o curso, vai ser essa aula agora. Na próxima aula, que vai haver no dia 9 do 4, às 10 horas, falarei sobre o orçamento público. Após, dia 23 do 4, falarei sobre créditos orçamentários. Também falarei sobre receita pública no dia 7 do 5, despesas públicas no dia 21 do 5 e execução orçamentária e financeira no dia 4 do 6. Aí estaremos encerrando o curso aí de administração financeira orçamentária aplicada aqui ao Estado. Hoje, né, a gente falarei aqui sobre a organização sistêmica do governo estadual. Temos aqui como um quadro demonstrativo como é constituído essa organização sistêmica do Estado, né? Temos aí o Sistema de Controle Interno, SCI, Sistema de Planejamento e de Orçamento e o Sistema de Administração Financeira. Engloba todo esse sistema, o sistema de contabilidade. É ele que controla aí a integração dos três sistemas. Como hoje, tema de hoje e do nosso curso é o Sistema de Planejamento e de Orçamento do Estado de São Paulo, SPO. O Sistema Integrado de Administração Financeira do Estado de São Paulo e Município, né, conhecido como SIAFEM, ele faz a integração desse sistema que eu citei anterior. A gente tem aí o planejamento orçamentário, né, que vai constar nele, a execução orçamentária, a contabilidade, né, a gente tem a própria contabilidade lá, e o controle, que seria o controle interno das atividades do Estado. Temos como um ciclo integrado de planejamento e de orçamento. Vou apresentar aqui como é feito esse ciclo, envolve esse ciclo de planejamento no Estado, né? A gente tem aí o primeiro inicial aí, é o PPA. O PPA é o Plano Plurianual. Esse Plano Plurianual ele vai demonstrar as estratégias do governo, né, durante o seu mandato, né? Validade de 4 anos. Os planos estaduais, regionais e setoriais, a lei de diretrizes orçamentária, ela vai direcionar ali, manter um equilíbrio, determinar alguns temas a ser abordado na LOA, que é a proposta de lei orçamentária, PELOA. A aprovação da LOA pela Assembleia Legislativa. A execução orçamentária e financeira. Estaremos aí já aplicando já todo o processo de execução orçamentária. E, por fim, um controle e avaliação da execução orçamentária.
e volta a iniciar o processo de execução orçamentária e planejamento. No estado de São Paulo, a gente tem aqui o decreto 56149 de 2010, é ele que orienta como deve ser a organização do planejamento do estado. E aí nele se faz a integração do sistema de planejamento e de orçamento estadual, que aí temos a Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Regional, SPDR, que é responsável pela orientação normativa e supervisão técnica. É ela que vai orientar as outras secretarias, também outros poderes também, como deve ser feito aí o planejamento do estado. Temos como órgãos setoriais as secretarias EPGE, isso aqui é da administração direta, e poder executivo, né? Voltando. São unidades de planejamento e orçamento. Né? Temos algumas nomenclaturas que vou estar usando aqui no organograma e em outros assuntos, que seria a UO, que representa a unidade orçamentária, o termo UGF, que é a unidade gestora financeira, e UGE, que é a unidade gestora executora. A UO, ela cuida do planejamento e autorização do planejamento ali para as suas UGEs, e a UGF é a que cuida da administração do recurso financeiro do estado. Temos aqui como o governo do estado, né, na sua escala de subordinação, é o primeiro acima, né? Temos a administração direta. Da administração direta, pode-se dizer que tem o poder executivo, poder legislativo e poder judiciário, né, os três poderes. Dentro de cada do poder executivo, apresentaria aqui a Secretaria da Educação, né, tem, eu coloquei aqui no organograma a Secretaria de Transporte, mas a gente tem a Secretaria de Saúde, a própria PGE e outras secretarias também que faz parte do mesmo nível aqui, que a gente chamaremos de órgãos do Estado. Abaixo dessa secretaria, a gente tem a UO, que é a Unidade Orçamentária, mas pelo sistema CEFEM, entende isso como o UGO, que é a unidade gestora orçamentária. Cada órgão pode ter uma ou mais UO. Também tem a UGE, que é subordinada a essas unidades orçamentárias, né, que é quem faz a execução do orçamento. Lá na administração indireta, temos aqui a autarquia, fundações e empresas públicas, né? E essa distribuição de recursos que é feita para a administração direta passa pelos órgãos, né? Ou seja, as autarquias, as fundações sempre vão estar vinculadas a um desses órgãos da administração pública. Já a UGE, né, também está enquadrada aqui dentro de cada autarquia, né? A UGE, o UGO, ela é representada pelo mesmo item, mesmo número de UG lá na sua autarquia, na administração indireta em geral, representa pela mesma instituição. E também aqui o Estado, ele efetua transferências, né, para outros entes da federação, e essas transferências são constitucionais ou voluntárias. Na execução orçamentária, temos que entender também que, como eu apresentei, a SPDR, ela vai estar responsável para poder fazer a integração todo esse organograma, né, e vai cuidar aqui junto com as suas unidades orçamentárias, né, que são as setoriais, vão cuidar da produção do planejamento e posterior a lei orçamentária. E alterações também. Então, eles vão aqui nas UGOs e na UGO ali da indireta e fará essa controle do planejamento do Estado. Já a Cefaz, né, a Secretaria da Fazenda do Estado, ela vai cuidar da execução do orçamento, né? Ela é responsável pela própria execução. Então, temos a liberação de cotas financeiras que vai ser feito nas próprias UGOs, né? E você vai ter que
tanto na administração direta quanto na indireta. A Cefaz cuida ali da distribuição de cotas, que a gente chama de fonte de tesouro, né, que é controle dos recursos do tesouro do Estado. Ela também, posterior à execução, ela também vai tratar sobre os pagamentos. É ela que é responsável pela liberação da disponibilidade financeira do Estado. E o pagamento é efetuado controlando aí junto com essas UGFs, né, que é o UG, gestora financeira. A UG, gestora financeira, é responsável para controlar os recursos, né, a disponibilidade financeira do Estado. E aí está todo o organograma do Estado distribuído aí, o processo de uma execução e distribuição do orçamento no Estado de São Paulo. Esse organograma aí, ele serve também para orientar aí a LOA, né, nos quadros aí demonstrativos da LOA, onde vai estar distribuído por unidade orçamentária. Cada unidade orçamentária vai receber sua dotação específica. O organograma do sistema de planejamento e orçamento. Dentro daquilo que eu mostrei, né, a SPDR, ela é o órgão central, presta orientação normativa e supervisão técnica. A orientação normativa é para todo o governo, já a supervisão técnica é só para a administração direta, poder executivo, devido à autonomia de cada poder, cada órgão. Aí vem aqui somente o poder executivo, que seria a supervisão técnica. As secretarias IPGE exercem a função de órgãos setoriais. Sabemos também que cada secretaria possui algumas ou uma só unidade orçamentária. Cada unidade orçamentária seria o seu órgão setorial. As unidades orçamentárias, né, estão aí, né? E foi criado esse grupo setorial, né, de planejamento, orçamento e finanças públicas do Estado de São Paulo, né, qual a lei, o decreto que eu citei, né, ele promoveu esse GS-POF, que ele controla a execução orçamentária, a liberação de recursos e a alteração orçamentária dentro das secretarias. Esse grupo está aqui como apoio, representando a Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Regional, junto com a Secretaria da Fazenda. Então, é ele que vai intermediar esse tratamento de alteração do orçamento com as secretarias, ou seja, os órgãos setoriais. Eles prestam orientação normativa e supervisão técnica lá no órgão. Competências, né? Vamos dizer assim, como competência da SPDR. Ela estabelecer as normas necessárias à elaboração e à implementação do orçamento estadual. Temos aí como a principal competência dela, né, que é efetuar as normas e elaboração à implementação do orçamento e propor medidas para o aperfeiçoamento do sistema orçamentário estadual. Essas alterações aí vão, devido à execução, né, como todos sabem, sempre vai haver novidades, né, algumas necessidades de suplementar ou que a gente fala de créditos adicionais, né, esses créditos adicionais vai ser controlado pela Secretaria do Planejamento, SPDR. Ela vai propor algumas normas, umas medidas para aperfeiçoamento também isso. Orientar, coordenar e supervisionar tecnicamente os órgãos setoriais de orçamento. Como foi dito também, ela por ser a normativa e orientadora, ela faz essa coordenação. Supervisiona para verificar se está seguindo as normas, né? Como foi dito. Planejar e coordenar as atividades relativas à tecnologia de informação orçamentária. Então, é ela que vai desenvolver, vai incentivar a implantação de novas tecnologias de informação. E também vai orientar sobre as mesmas. Ela vai promover cursos, orientações sobre esse sistema de planejamento. E temos aí como macro processos, né, referente à SPDR, a elaboração da PPA, né, ela vai auxiliar o governo aí na elaboração do PPA, a elaboração da LDO, né, Lei de Diretrizes Orçamentárias, e a elaboração da LOA. Então, ela é responsável por toda essa integração aí
dessas três normas aí bem conhecidas, né, que cuida todo o planejamento do Estado de São Paulo. E também ela é que é responsável para fazer qualquer tipo de alterações, né, no orçamento. São os macroprocessos aí da SPDR. Falaremos aqui bastante aqui nesse curso, né, na data de hoje, sobre a elaboração da LOA, da Lei Orçamentária Anual. A SPDR, ela, o início, né, da elaboração da LOA vai se dar por ela, né, onde ela tem que definir algumas diretrizes estratégicas, parâmetros quantitativos, né, e normas para elaboração. Então, essa atividade normativa dela começa aqui, no início. E aí ela fixa diretrizes setoriais lá no setor, no, nas unidades orçamentárias para que eles possam seguir essas determinações iniciais dela. Também ela, ao iniciar, ela promove estudos e a própria divulgação de limites. E aí com esses estudos de divulgação de limites, ela também vai lá fixar diretrizes nas unidades setoriais. As unidades setoriais com suas diretrizes, tendo fixadas diretrizes e limites, né, elas vão promover as suas propostas, né, que vão vir por programas, ações e subtítulos. São vários documentos referentes à proposta orçamentária. Ela vai formalizar essa proposta, né, vai juntar um documento só. Essa proposta dela inicial é efetuada devido à necessidade de cada unidade gestora executora, né? Eles vão fazer uma pesquisa, vão juntar todos os documentos, vão consolidar esses dados e vão formalizar uma proposta daquela unidade orçamentária. E aí, com isso, o órgão setorial, né, como falei, ele faz a tal da consolidação e valida a proposta. Formaliza essa proposta novamente e envia para a SPDR. Aí compara limites e programações e segue em frente. Também temos a ajusta de propostas setoriais. Quando ela verifica que algumas propostas não vão poder ser autorizadas, ela vai fazer os ajustes necessários, né, para que os interesses gerais, né, do Estado sejam obtidos. E aí, com isso, ela leva esse documento para o governador, né, e o governador é que decide sobre a formalização da proposta orçamentária anual do Estado. E aí ele devolve para a SPDR, ela vai consolidar novamente a proposta, formaliza a proposta e novamente volta para o governador para que ele envie à Assembleia Legislativa a proposta da LOA, da PLOA, né, que seria a proposta Orçamento do Estado de São Paulo. E a gente encerraria ali em princípio, né, a elaboração da PLOA pelo Poder Executivo. Aí, daqui em diante, a gente tem o trabalho do Poder Legislativo. E como é essa integração, a LOA deve ser seguida, né? A PPA, ela tem a definição de dimensão estratégicas, né? Então, a LOA, a PPA, ela vai dar uma visão de futuro, valores e macro desafios para o Estado, né? E aí, com isso, a gente tem alguma formalização de alguns programas na PPA. E esses programas estão caracterizados, né? Tem as caracterizações, indicadores e valor global sobre os programas. Esses programas vão estar diretamente ligados às leis orçamentárias anuais. A lei orçamentária anual também, quando ela não vai ter alguns programas com validade maiores de um ano, também vai ter alguns programas que não vão constar na PPA. E aí segue, a gente tem aqui na PPA alguns objetivos, né, que caracteriza a caracterização do órgão, né, órgão executor, quem vai executar, meta global e a regionalizada, né, regionalização dos programas. E temos aqui como iniciativas. Temos iniciativas do governo, que é entregas à sociedade resultantes da coordenação de ações orçamentárias e não orçamentárias, institucionais, né, normativas,
pactuação entre os entes e sociedades, ou seja, são todas as iniciativas aí que o governo vai oferecer para a sociedade. E aí, tendo essas definições, volta toda a PPA, volta todas as orientações para o processo de elaboração da LOA. Na LOA, a gente tem já as ações, né, que vão cumprir com os objetivos da PPA e também vão promover os programas definidos pela PPA. E aí vem produção pública de bens, produtos e serviços ofertados à sociedade ou ao Estado, né, ao próprio Estado, voltado para a própria administração, que vinculam-se diretamente aos programas e às iniciativas, e por meio dessas, né, aos objetivos do Estado. Qualquer ação do Estado é para cumprir o seu objetivo. E temos aqui subtítulos, né, também, que é a localização do gasto. O que seria isso, né, localização? Qual é aonde é que ele vai ser executado, qual é o órgão setorial responsável e os programas determinados. A programas determinados. Detalhamento das atividades operacionais especiais e projetos, né? O órgão setorial, que a gente tem aqui, é o O, ele tem suas atividades operações especiais, que é faz o levantamento e registro das demandas para manutenção das atividades de operação especiais. Ele faz todo o levantamento, quais são as necessidades, né, e também quais são as operações que vão ser precisas ali para que ele especificamente promova junto com a LOA, né, na LOA. E também faz o acompanhamento das respectivas análises que embasam a alocação na LOA. Ou seja, por que que estamos aplicando a tal recurso ali em tal atividade, em tal programa, em tal programa. E aí eles fazem o projeto, né? Alguns projetos têm caso de projetos, que é levantamento e registro das demandas para o desenvolvimento dos projetos. E também as informações para a proposta complementam as dos cadastros de ações. Ou seja, a gente tem aqui algumas propostas essas informações que vão ser promovidas aqui nos projetos, né, que vão complementar o cadastro das ações que o Estado vai promover em seguida, para cumprir o objetivo do projeto. E aí, temos aqui como programa, definição de programa, ação, atividade, operação especial ou subtítulo, né? Temos aqui a programação financeira, né? Essa programação financeira que é feita pelo planejamento, né? A gente tem a definição de esfera, a natureza de despesa, a fonte de recurso, né? E a vinculação. Programação financeira, que a gente tem também como metafísica, né? O que se pretende atingir sobre aquela atividade, quais são o que a LOA vai promover como efetividade para o Estado, né? Temos aí as justificativas, né, que são descrições do que será desenvolvido e dos resultados esperados. Temos aqui como esse que será desenvolvido e os resultados esperados seria quais são a meta a ser alcançada, né, praticamente. PL, né, que seria do plano plurianual, que seria o processo legislativo, orçamentário, proposição, a projeto-lei do plano da PPA, né, que a gente tem aqui, né, esse processo legislativo ele vai cuidar também da PPA, também temos o projeto de lei diretrizes orçamentárias, a projeto de lei da diretrizes do orçamento, né, vão aprovar também cuidado do projeto de lei orçamentária anual, que é a PLOA, e também os projetos de lei de abertura de créditos adicionais para o Estado. Avisos de índices de irregularidades, né? Também eles vão cuidar aí caso houver algum tipo de indícios de irregularidades.
prestação de contas do governador, são responsáveis para cuidar da prestação. O governador vai ter a sua prestação de contas anuais sendo avaliada pelo Poder Legislativo. E relatórios fiscais, também são responsáveis pela avaliação dos relatórios fiscais promovidos pelos gestores do Estado. Projetos de lei de planos e programas estaduais, regionais e setoriais. Temos aqui também os relatórios de fiscalização de execução. Esse relatório de fiscalização, no caso, são controles internos, né, que promove a fiscalização, e aí junto com o controle tem que ser aprovado, né, pelo Poder Legislativo e também pelo controle interno, controle do TCE também. Principais etapas no processo de apreciação, né? A gente tem as audiências públicas, né, que é promovido pela Assembleia, os relatórios preliminares, fará a apresentação, né, fará a apresentação, promoverá emendas, né, os deputados vão poder promover algumas emendas, né, nesse processo, e também farão a votação. Seguida a votação, esse projeto será aprovado e entrará em execução no orçamento do Estado de São Paulo. Tem as emendas, a PL, tem o relatório do relator, né, que é a votação do relatório e das emendas, né, na Comissão de Orçamento e Finanças. Votação do parecer e das emendas no plenário da Assembleia, e assim a gente tem a lei orçamentária, ou a lei do plano plurianual, ou a lei de diretriz orçamentária do Estado. Temos relatórios também de receita, relatórios setoriais, voltando aqui, esses relatórios de receitas e relatórios setoriais, né? E vamos lá. Define aí o processo de planejamento e orçamento do Estado de São Paulo, né? O planejamento e orçamento do Estado de São Paulo, você tem a integração aí das atividades da SPDR com a elaboração do projeto, junto com as suas unidades setoriais. Esse projeto vai estar sendo aprovado, né, vai ser aprovado inicialmente ali por eles, tomará a decisão de constituir, aliás, formalizar essa proposta o governador do Estado. O projeto vai para a Assembleia faz toda a aprovação, define algumas emendas, né, como direito de próprios deputados, inclui demandas, emendas à lei orçamentária, promovendo alteração. E, enfim, a gente tem aí a elaboração da LOA finalizada e ela estará em processo de execução agora junto com a Secretaria da Fazenda. Temos aí como coordenador, né, do curso, aí teve o Tiago Souza Santos, né, que é diretor técnico 3 da Secretaria de Gestão. Colaboradores aí temos a Adriana Maricato, né, também ela é especialista em planejamento, EPP, da Secretaria de Gestão, é especialista em políticas públicas, né, no caso, EPP, e o Daniel Guimarães de Araújo, que também é especialista em planejamento de políticas públicas da Secretaria de Gestão. E eu, como professor, fico Rodrigo Pereira Neves, né, telefone pessoal, e-mail e o cargo na apresentação. Material bibliográfico, a gente tem aí como instrução a própria Constituição Federal, a Lei 4.320, né, que orienta sobre as normas de planejamento e orçamento, Lei Complementar 101, que define alguns limites, né, da integração do Estado, limites de execução orçamentária, Decreto Estadual 56149, né, 2010, que define o sistema de planejamento e orçamento do Estado de São Paulo, e o Manual de Contabilidade, MCASP, 5ª edição, e o Manual Técnico Orçamentário
de 2014 também, que define algumas instruções técnicas sobre o planejamento e orçamento de Estado, da própria da União, né, mas ela serve em base ali os estados e municípios. E, por fim, até mais.